Então, o cara do global, que caça pegando loot, ele usa o X-Mouse Button, que clica em todos os SQM em volta dele em um botão só, em milésimo de segundo. Pra esse cara não vai mudar porra nenhuma. Eles estão trabalhando na inflação deles e usaram o auto-loot como desculpa pra enfiar no cu de todo mundo o SSA e o Mighting, irmão. Pô, tu não consegue entender isso? Tu é maluco, pô. Tu é maluco, pô. Tu é doido. Maluco. Isso aqui é inflação, irmão. Os caras estão tentando arrumar a inflação do game, porra. Entendeu? Os caras colocar a taxa do, do market de, 250k pra 1k, dobrar o valor do preço de imbuement, dobrar o valor, aumentar o valor do negócio da chance do imbuement, aumentar em 20, 30% as varinhas, em 400% mais Martin que SSA, que eles sabem que é onde o povo mais usa. Eles querem aumentar, eles querem tentar segurar a inflação do game, irmão. Essa é a real. Agora, se tu caiu no papo que tudo isso daqui é por conta desse quick loot de bicho em volta aqui, tu é maluco, pô. Tu é doido. Aí tu quer dizer que é certo pôr no seu watch isso só porque eles colocaram? Pera um segundo. Moments later. Ó, isso daqui é um produto importado, tá? É pro importado. Tem na Europa e nos Estados Unidos pra vender. Você consegue pedir pela Amazon. Ou você pede pra alguém trazer que viajou pra lá. Tá? Isso aqui. Basicamente ele é tipo um pedacinho de plástico. Que nas duas pontas tem tipo um algodão. Tá ligado? E você consegue usar isso pra colocar dentro do seu ouvido. Pra você entender a porra do negócio que eu tô falando, há uma hora que a gente vai ver como que vai ficar lá, entendeu? E aí a gente vê como que a gente faz aqui. Se a gente altera valor, se a gente altera porcentagem e valor, entendeu? Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! No 3, tá? 1, 2, 3. HS. Entrou morto. O Biel tomou 6.440. Eu tomei toda a minha vida, que era 5.685. Oi! Que? Mano, que porra foi essa? Não sei. Aqueliote, servidor 3.11, médio XP rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição.
passar na frente que eu não tenho necessidade de entrar nesse totem. Passa o balãozinho ali bem tranquilo. Caramba, tem um repetidor de sinal assim, ninguém. Eu quase morri, mano. Eu morri por muito pouco. Vou me trapar, me trapei. Me trapei no... Liftei. Tô no sul esquerdo dessa sala gigante aí. Zói estrapou também. Eu titei sem querer. Puta, vai dar muita merda. Zói vai morrer. Zói. Eu tô tentando matar o bicho aqui, mano. Os menores não saem da ponte, mano. Ficou pro tremedeiro os dois, tá ligado? Ai, que foi aquilo, mano? Ah, mano, alguém me matou, velho. Foi. Aí é foda, mano. Eu só fui no banheiro, os caras mataram eu. Os caras tá na maldade aí. Que pena. É, o Thales não supera. Oh. Deixa eu bater a potinha de upama aqui. Ixi, choque, você morreu. Não sabia que o do 4 você ia cantar não, irmão. É real esse profit? É real, velho. É real. É que você não viu o time emprego ainda. Ele tem um Knight level 500 que ele fez 15kk aqui em uma hora. Ele teve que sair porque ele começou a puxar tanta gold que furou a BP da gold puncha dele, aí começou a dropar os dinheiro no chão, tá ligado? Aí ele fez até um post no fórum lá que deveria colocar um parcel aqui dentro da Zone 8. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro.
Acesse agora, link na descrição.